Trauma torácico, quando no raio-x de tórax encontramos alargamento do mediastino, essa também é muito manjada. Por que é largo o mediastino? Porque rompe a horta. Ué, mas se rompe a horta, não morre? Morre, mas aqui o rompimento é tamponado. ligamentozinho de botá-lo lá na horta ascendente e tal, e ele faz uma imagem de hematoma, que a gente precisa suspeitar, e depois... Fazer as condutas adequadas. Então, alargamento de mediastino no raio-x de tórax do pós-traumatizado, até prova em contrário, meus amigos, todo mundo sabe isso, é trauma de aorta. Legal?